biblioteca é resultado de uma construção da minha vida. Durante toda a vida eu lutei para fazer essa biblioteca. E eu me sinto bem, eu passo a maior parte do meu tempo nela. E ao olhar os livros aí, eu me lembro de uma imagem do meu amigo José Montelli. Esses livros estão todos perfilados para mim. E se eu não consigo ler meus livros, pelo menos eu consigo olhá-los, o que é uma grande coisa. Eu tenho por eles um grande amor. A história deste homem e seu amor pelos livros começa na cidade de Guimarães, litoral maranhense, onde nasce a 6 de maio de 1940. Ainda menino, vai morar com os pais e irmãos em Carutapera. Ali passa a infância e início da adolescência. Depois, vive em Vitorino Freire, Santa Inês e finalmente em São Luís, onde chega aos 19 anos. A figura do pai, José Alípio de Moraes Filho, homem de espírito saltimbanco e aventureiro, marca sua vida, principalmente pela ligação com a literatura e as artes. Minha infância foi muita pobreza material. E meu pai tinha um certo espírito aventureiro. Eu até diria que era um hippie avant la lettre. E ele sempre sonhava que em tal lugar havia muita facilidade de viver, em que algum lugar corria dinheiro, manava leite e mel na rua, ia atrás desse sonho. Meu pai era um grande sonhador. Ele era músico, compositor. Era um homem que tinha bastante cultura, sabia falar árabe, sabia inclusive árabe, falar e escrever árabe. Nossa casa, apesar de pobre materialmente, era uma casa que tinha livros, não tantos quanto eu tenho, mas minha casa tinha livros, tinha revista. Meu pai era assinante da revista Cruzeiro, e essa revista chegava lá em casa. E comecei a vê-la com muito interesse, porque a revista é ilustrada. E eu folheava a revista, mas eu tinha interesse em saber o que era que estava dizendo a respeito das fotos. Isso me inquietava. E eu, então, fiz um esforço sobre-humano para aprender a escrever. Comecei a copiar na contracapa dos cadernos, que tem um hino nacional, né? Colocava um papel de seda sobre o hino e ia cobrindo a lápis. E como eu sabia a letra do hino, eu comecei a associar a letra com o som. Ouviram do Ipiranga, e fazer ouviram, e assim é, ouviram. Fui indo, fiz um esforço, que eu acho que foi um grande esforço. O certo é que, ao final de um tempo, eu comecei a ler. Li loucamente. De 14 anos em diante, até 17, 18 anos, eu acho que eu li de uma forma duplicada, triplicada do normal. Eu li de uma forma também a sistemática, leitura de autodidata. E hoje, olhando aquilo, eu sei que eu tive uma educação assistemática, alguma coisa que eu deveria ter lido, não li, alguma coisa que não precisava ler, eu li. Mas hoje, como resultado, eu acho que valeu a pena. A São Luís, que Jomar Moraes encontra no final dos anos 50, começo dos 60, não é mais a mesma das fotos de Gaudêncio Cunha, tiradas no início do século 20. Mas ainda é uma cidade romântica, pacata e com forte tradição cultural, onde se destacam a poesia de Nauro Machado, José Chagas e Bandeira Tribuzzi. Na capital, faz concurso e ingressa na Polícia Militar. Durante 8 anos, integra a corporação, de onde sai sargento. Eu precisava trabalhar, e o lugar onde eu podia trabalhar sem pedir para ninguém era a polícia. Eu era um soldado diferente dos meus colegas.
embora não procurasse me distinguir deles. Mas eu era um soldado igual aos meus colegas, aparentemente, mas com aspirações bem diferentes. Eu tinha uma vocação, uma tendência para outra coisa. Eu escrevia para mim cadernos pessoais. E essa vontade das letras era uma coisa muito forte em mim. O trabalho na Polícia Militar não atrapalha sua vocação intelectual. Jomar estreia na literatura com Seara em Flor, livro de poemas publicado no Rio de Janeiro em 1963. É um livro que eu ando atrás de saber quem tem para matar. Mas é um livro que eu abjurei sem que ninguém tivesse me aconselhado a isso. Eu cheguei naturalmente, por um exercício de autocrítica, à conclusão de que eu não sou poeta. Embora esse livro tenha merecido alguns louvores, ninguém teve a honestidade de chegar e me dizer: João Mateus, teu livro não presta. Todo mundo dizia: teu livro é muito bom, teu livro é muito bom. Muita gente escreveu. Eu cheguei à conclusão de que ele não vale a pena. Depois do livro de poemas, Jomar escreve um pequeno ensaio sobre o maranhense Graça Aranha e uma síntese biográfica de Nascimento Moraes. Em 1967, ganha concurso na Academia Maranhense de Letras pelo livro Vida e Obra de Antônio Lobo, publicado 2 anos depois. Fico olhando o livro sobre Antônio Lobo, me lembrando que eu ganhei aquele concurso. Fico pensando nos concorrentes. Deviam ser piores do que eu. Claro que eram piores do que eu. Eu fui melhor. Mas é um livro que eu precisava refazer. Porque na época era o que eu podia fazer. A gente tem as limitações intelectuais. Sempre tem, né? Mas naquele tempo as limitações eram maiores do que hoje. Eu hoje podia fazer uma coisa bem melhor. Suas publicações nessa área se intensificam nos anos seguintes, favorecendo algumas parcerias. A principal delas com o pesquisador e escritor norte-americano Frederick Williams. A dupla realiza importantes trabalhos sobre o poeta maranhense Joaquim Souza Andrade, também nascido em Guimarães, como Jomar Moraes. Souza Andrade tem uma importância fundamental para a literatura brasileira. Embora seja um autor do século XIX, ele continua nos trazendo uma ideia de pioneirismo muito grande, porque ele antecipou uma união da América Latina como um todo, e todos os países latinos também do Caribe. E essa visão está muito atual, a ideia de uma mundialização, de uma globalização, num país que herdou da Península Ibérica a separação com o resto da América Latina. Jomar Moraes e Frederick Williams fizeram várias edições juntos, às vezes mais o Jomar, às vezes com a ajuda do Frederick Williams, inclusive Harpa de Ouro, Liras Perdidas. Então foram saindo diversas edições. E, finalmente, em 2003, foi um trabalho definitivo, digamos assim, em relação à obra completa do Souza Andrade. Ali você tem poesia e prosa reunidas. Eu me senti comprometido pelo Fred com o Souza Andrade. Confesso que não era minha prioridade. Não era minha prioridade. Eu não vou dizer, não, eu comecei a pesquisa e ajudei o Fred. Não, foi ele que me puxou. Eu gosto de dizer. Eu gosto, não, eu sou sincero e sou honesto. Ei, imaginação divina, os Andes vulcânicos, ponteiam os carros. É muito bonito. De 1975 a 1980, Jomar Moraes dirige o SIOG, Serviço de Imprensa e Obras Gráficas do Estado.
Ali edita quase uma centena de livros de autores maranhenses. Entre eles, a poesia reunida de José Chagas e a primeira reedição de Ugueza, de Sousa Andrade. E fiz uma administração da qual eu me orgulho até hoje. Terminamos saneando o SIOG, fizemos aquele prédio revestido de azulejo, aquele azulejamento que está caindo lá, que está depredando, aquilo foi eu que fiz. O SIOG tinha um mercado de peixe, uma parte dele. Conseguimos tirar esse mercado de peixe. Fizemos lá um museu da imprensa, museu esse que foi derrocado. Chegamos ao ponto de distribuir lucro para funcionários. Eu enveredei pelo caminho da pesquisa e da edição de texto, pelo prazer que eu tenho muito grande da descoberta e também de contribuir para o culto dos valores efetivos do Maranhão. Reeditei não só pessoas, mas reeditei facilmente jornais, como o Semanário Maranhense, como o Arquivo, como o Argo da Lei, Eco da Juventude, o Censor e por aí vai. Também reeditei o segundo almanaque que o Maranhão teve e tinha muita vontade, continuo a ter vontade de reeditar outros números do almanaque do Maranhão, que é uma publicação muito importante, é uma fonte de pesquisa inesgotável. Às vezes me perguntam, para que serve o almanaque? Eu digo, não sei. Serve para tudo. Bom, Jomar Moraes foi um editor, como poucos nós tivemos no Brasil. O editor tem uma responsabilidade enorme, porque ele vai pegar, às vezes, manuscritos, textos datilografados, né, como era antigamente. O próprio Sousa Andrade deixou vários manuscritos e vai interpretar. Nossa cultura depende fundamentalmente da escrita. E o Jomar é que deixa esse legado de toda a cultura e da literatura do Estado do Maranhão. Talvez seja o intelectual mais importante no registro da cultura do Maranhão. Eu tenho ouvido muito dizer que Jomar cuidou muito da obra dos outros e esqueceu da sua própria obra. Mas será que vocês não percebem que nisso está uma grandeza do homem? Eu sei de universidades do Brasil e fora do Brasil que agradecem a Jomar Moraes o fato dele ter sido o pesquisador que foi, o editor que foi, para poder dispensar aos estudiosos de hoje irem atrás de obras que eles passariam anos para encontrar. Jomar Moraes coloca essas obras à disposição dos estudiosos e põe lá o seu dedo, põe lá, está presente nessas obras. Jomar Moraes é aqueles Velázquez que desenha as meninas e aparece no quadro. Ele não põe apenas o quadro à disposição, ele está lá também. 2011 é um ano de intensa produção para Jomar Moraes. Reedita o Dicionário de César Marques, um dos mais importantes historiadores maranhenses, e edita a tese de Frederick Williams sobre Sousa Andrade, que considera a melhor biografia do poeta. No ano seguinte, dedica-se à organização das reedições das obras completas de João Francisco Lisboa e do poeta Gonçalves Dias, além do livro A Poranduba Maranhense, clássico do início do século XIX. Jomar faz ainda a revisão técnica para a reedição de Ugueza, de Sousa Andrade. A ideia é que o Ugueza hoje está disponibilizado, futuramente também em livro eletrônico, com o português já da reforma ortográfica de 2009, que vai estar em vigor a partir de dezembro de 2012. Ela é a ortografia hoje da África, Portugal e Brasil, é uma forma de união dos povos. É a forma que todos usarão para escrever. E aí está um livro que não é mais restrito à ideia de um marginal, do alternativo, mas é um livro
seminal, né, da literatura brasileira. E eu espero que cada vez mais ele seja compreendido. Bacharel em Direito, Jomar dirigiu a Biblioteca Pública do Estado, o Departamento de Assuntos Culturais da Universidade Federal e também foi secretário de Cultura do Estado. A minha passagem na cultura eu não me permitiu fazer assim grandes coisas. Eu fiz algumas, tomei algumas medidas quase que paliativas, porque era um governo que não tinha, como geralmente os governos do Estado, não tem compromisso com a cultura. Então o meu apoio não era decisivo. E eu também não estava administrando nem boi, nem carnaval. Eu estava sendo secretário da cultura. Embora reconheça que boi e carnaval também são cultura, mas é também. Eu gosto muito do boi. E sou insuspeito para falar dele, porque já fui, durante muito tempo, uma pessoa que acompanhou o boi pela madrugada, pela noite em fora. Bati pandeiro, já toquei matraca. Acho o boi uma coisa importante. Agora, nunca pensei que o boi era a única expressão de cultura do Maranhão. Eu fui secretário da cultura tão bom na medida possível, mas não fiz grandes coisas por falta de possibilidades. Fiz algumas coisas pontuais, mas não foi uma grande administração. Entre elas, eu ressalto a publicação daquele álbum, Maranhão 1908. Jomar participou dos últimos momentos da vida boêmia de São Luís nos anos 60 e 70, convivendo nos bares com poetas, artistas plásticos, músicos, jornalistas e políticos. A cidade era, naturalmente, muito mais calma, muito mais humana. As pessoas se conheciam mais. Esse burburinho não existia. Essa quase intransitável São Luís. Era uma cidade em que todo mundo se cumprimentava mais ou menos. Havia a vida dos bares no centro da cidade. Motobar, depois do motobar, Atenas Bar. Era um bar onde a intelectualidade frequentava. E havia uma parede onde a gente era honra suprema assinar naquela parede. Até o padre Moana passou lá, que não bebia nada, mas passou uma vez e foi convidado pelo Zé Moraes. Pagou uma dúzia de cerveja para nós e assinou a parede. Essa honra era uma glorificação, a pessoa assinando a parede. Era um ritual que todo mundo dizia, vamos. O Largo do Carmo era um lugar frequentado, era um lugar de conversa, onde as pessoas se confraternizavam, se encontravam, falavam. Uma das últimas coisas do Largo do Carmo, o último soluço do Largo do Carmo com essa vida coletiva foi o chamado Senado do Carmo, de que era representante maior o Michel Nazar. E lá onde Amorim Parga morreu, morreu inesperadamente, cantando o hino da Internacional Socialista. Cantando, começou a cantar e pá, caiu. Morreu. A produção de Jomar Moraes é diversa. Além de editor, pesquisador, crítico e ensaísta, atua na imprensa maranhense desde os anos 70. Começou a escrever crônicas no Jornal do Dia, depois foi para o Imparcial e nos últimos anos assina uma coluna semanal no jornal O Estado do Maranhão. Uma vez, subindo a rua da Paz com meu pai, eu fardado de soldado de polícia, passamos em frente à academia.
E eu disse a ele, olha meu pai, Academia Maranhense de Letras. E ele disse, você ainda virá para essa casa. Eu disse, absolutamente, meu pai, não sonhe. Como é que eu posso vir para cá? Um soldado de polícia vem para cá. Ele disse, você virá, você virá. E aconteceu que terminei indo para a academia. E mais que ir para a academia. Fui presidente da academia por 22 anos. Fui o presidente que já dirigiu a academia por maior tempo na sua história. Isso foi uma profecia do meu velho pai. A minha passagem da polícia para a academia foi um salto realmente muito grande. E um salto que eu só consegui dar porque a academia nessa época, anos 1965, 66, a academia instituiu seguidos concursos. Participei de 4 e ganhei 4 prêmios. Isso talvez não, certamente me qualificou bastante para entrar na academia. Apesar de eu trazer eu era um recém-soldado da polícia. Com toda a carga de preconceito que essa condição podia trazer, e trazia mesmo. E naquela época, muito mais do que hoje. E eu, então, perguntei ao professor Luiz Rego, que era o presidente da academia. Professor, o senhor acha que eu tenho condição de postular? Ele disse, meu caro, você tem todas as condições, e a academia, eu acho que pode elegê-lo. Ela já disse 4 vezes que você é bom. E será uma contradição se agora disser que não é. A verdade é que eu me candidatei para a academia. E não me candidatei brincando. Eu fiz uma coisa séria. Me candidatei com seriedade. Trabalhei. E fui abrir os caminhos. E tinha um concorrente, meu querido amigo, Fernando Braga, que concorreu comigo. E tinha aparentemente melhores condições que eu. Era um rapaz da sociedade, era um rapaz branco, sobrinho de um acadêmico e funcionário do Banco do Estado. Ele tinha um certo status, concorrendo com um ex-soldado de polícia. E um mulato, como o Erasmo Dias chamava, mulato de papo. Fui inclusive buscar o voto de Josué Montello em Paris. E ele me mandou uma carta e mandou o voto, dizendo, eu voto em você, que você... Tive também uma ajuda muito grande de Benedito Buzar, o atual presidente da academia, que à época escreveu uma coluna muito lida em São Luís, no jornal do Dia, o antecessor do jornal do Estado do Maranhão, uma coluna intitulada Roda Viva, assinada por J. Amparo, que era o Benedito Buzar. Jomar Moraes entra para a Academia Maranhense de Letras em 1969. Ali ocupa a cadeira número 10, cujo patrono é Antônio Henriques Leal, autor do Panteão Maranhense. 7 anos depois, é eleito presidente pela primeira vez. Ocupa esse cargo por 22 anos, tornando-se o único a presidir a casa de Antônio Lobo por tanto tempo. Eu tenho um sentimento muito grande com a academia. Porque a academia me proporcionou muita coisa. Devo muito à academia. Espero ter pago a ela o que eu devia. E, se possível, terei pago com juro. Mas ela me ajudou muito. Foi um empuxo na minha vida. Era um soldado de polícia que entrou na academia. Imagina. Aí, a partir daí, todo mundo começou a me saudar na rua, me falar, me oferecer emprego, foi tudo devido à academia. A academia é um órgão humano, é uma entidade humana, que talvez não consiga congregar os melhores. Assim como o trono, o chamado trono de São Pedro, não tem lá os mais virtuosos. Os padres mais virtuosos não são os que chegaram a Papa. Muitos chegaram ao solo de São Pedro, sendo bandidos. O velho Austerlitz Ataíde, presidente quase eterno da Academia Brasileira, dizia, todo mundo pode entrar aqui,
Só que não pode entrar é chato. Eu digo sempre, a academia não é pista de lançamento, é ponto de chegada. Pelo menos em tese, chegar à academia é porque o cara já fez muito, e é uma consagração. E a academia é um fator de equilíbrio, de ponderação. Eu acho isso. A academia é isso. Não se espere revoluções das academias. Dizer sem minhas palavras, a academia é uma instituição conservadora. A mim impressiona demais que João Moraes tenha se feito intelectual por si próprio. Começa por aí. Segundo, que ele tenha chegado ao ponto em que chegou. Qual? Ele conhece tudo. Aquilo que Jomar sabe, daquilo que ele sabe, e é quase tudo, Jomar sabe tudo. Jomar tem uma memória de anjo. Jomar conhece as coisas com profundidade. E quando especificamente nós estamos falando do Maranhão, Jomar conhece o Maranhão de direito e do avesso. Para mim, Jomar Moraes é uma instituição. A relação de Jomar Moraes com os livros é a história de uma vida inteira. Colecionador de obras raras, passa as tardes em sua biblioteca, onde guarda um dos maiores acervos do Maranhão, adquirido em sebos e livrarias de várias partes do mundo. Para ele, sua biblioteca é um lugar sagrado. Música.